Welcome to the Slingshot. For your safety, keep your heads back and hands on the handlebars at all times. Alright, you guys ready? Here we go. Levantei o braço. Ah, velho. Espera. Caramba, velho. Muito massa. Vai, tu gritou muito. Ei, meu irmão, eu já fiquei sem pior. Foi massa. Foi legal. Ah, espera uma mais, mano. Foi só um choque. O pior que eu nem senti ser tão rápido assim, cara. Eu juro pra você. A aceleração da Tron era até maior. Não. Aí, não, assim, o bagulho é que tu vai tão rápido, tu nem percebe, velho. Vai tão rápido e volta. É massa, velho. É muito massa. É muito bom. Oi. É muito bom.